máquina do turismo é muito forte, movimenta a economia, gera receita, trabalho e renda. Today, Luanda becomes the world tourism capital. The tourist industry is a very strong one, moving economies, generating revenues, jobs and incomes. For these and other remarks, please welcome on stage Madam Minister of Tourism of Angola, Mrs. Ângela Bragança. Convidamos Sua Excelência a Senhora Ministra do Turismo a usar da palavra. Excelência João Manuel Gonçalves Lourenço, Presidente da República, Excelência Ana Dias Lourenço, Primeira-Dama da República, Excelência Vice-Presidente Dr. Bonito Sousa, Excelência François Hollande, Ex-Presidente da República, ilustres juízes dos tribunais superiores, deputados, membros do Executivo, minhas senhoras e meus senhores. É com bastante regozijo que saúdo vossas excelências pela presença neste ato que marca a abertura do Fórum Mundial do Turismo. Saúdo muito particularmente Sua Excelência Presidente da República e a Excelentíssima Primeira-Dama, por tão honrosa presença e pela disponibilidade para liderar esta jornada. Uma saudação especial a Sua Excelência François Hollande e formulo votos de uma boa estadia no nosso país. Aos meus colegas, ministros do Turismo e demais convidados, corpo diplomático, preletores, delegados estrangeiros e nacionais, o nosso muito obrigado por prestigiarem esta edição do Fórum Mundial do Turismo, que decorre em Luanda, e poderem, sobretudo, transmitirem a vossa experiência em prol do desenvolvimento do turismo em Angola. Sejam bem-vindos ao Fórum Mundial do Turismo Angola 2019. Angola vos acolhe neste ambiente de cultura, de alegria e de festa, o que caracteriza o turismo, na sua diversidade e transversalidade. Este evento constitui uma plataforma de diálogo, de interação, de experiências, de criação de relações e, sobretudo, de projeção do turismo como um vetor da economia. Angola é um país que tem foco na diversificação da economia, para alterar o ciclo da excessiva dependência do petróleo e projetar um futuro de sustentabilidade económica capaz de gerar, sem sobressaltos, o bem-estar das populações e o progresso do país. Dentre os clusters que integram o PDN 2018-2019, o do turismo é, sem sombra de dúvidas, desafiante pelas expectativas quanto ao seu desenvolvimento e impacto na economia. O caminho a percorrer para responder a este desafio é um dos objetivos que nos reúne neste evento, onde pretendemos conhecer as vossas experiências para alavancar o turismo e torná-lo sustentável. As inúmeras potencialidades de Angola e o estado embrionário do turismo fazem do nosso país um tesouro turístico rico e diverso por desvendar. Deste modo, ao realizarmos o Fórum Mundial do Turismo, fazemo-lo com a convicção de que haverá retorno de conhecimento na arte de fazer turismo e na promoção e captação do investimento privado nacional e estrangeiro. Este caminho passará também pela promoção da imagem do país no exterior e a divulgação das suas potencialidades. Neste contexto, aproveito a oportunidade para comunicar a realização da Bolsa Internacional do Turismo Abitur Angola em 2020, na terceira semana de outubro, em Luanda. A parceria que estabelecemos com o WTF
para a organização deste evento está assente numa base de continuidade e de ações conjuntas para a divulgação e projeção da imagem de Angola, para a dinamização e desenvolvimento do turismo. O nosso muito obrigado por esta parceria promissora. Estamos, pois, confiantes que, determinados e com foco bem direcionado para os grandes objetivos e metas a alcançar, transformaremos as dificuldades em desafios, as vulnerabilidades em oportunidades para crescer. E como cantaram há pouco os jovens, recordando um dos ícones da nossa música, o André Mingas, ver o nosso país tão lindo, inspirando emoções. Contamos convosco nesta caminhada e agradecemos uma vez mais a vossa ilustre presença. Muito obrigada.